Atenção! Começa a reunião de sexta-feira na Gávea. Largada para o primeiro páreo, com atraso de 3 corpos, largou o supermédio. Lá por fora, vontade de matar, toma ponta. Vai livrando um corpo todo. Anything Sweet corre em segunda, Amazing Passion em terceiro. Em quarto, vai aparecendo pelo meio da pista o competidor Modern Times. Eles terminam a reta oposta, correm agarrados. Entram pela grande curva. Vontade de matar tem um corpo todo. Anything Sweet corre em segundo. Amazing Passion corre em terceiro. Modern Times corre em quarto. Dearborn em quinto. Supermédio corre, insisto. Passam da primeira para a segunda metade da grande curva. Anything Sweet avança por fora sobre vontade de matar. Brigam pela primeira colocação. Amazing Passion em terceiro. Modern Times corre em quarto. Final da grande curva. Aproximam-se da reta. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Vontade de matar e Anything Sweet brigam pela primeira. Por dentro, vontade de matar tem pequena vantagem. Anything Sweet tenta avançar por fora. Em terceiro, Modern Times. Estão nos 400. Na ponta, vontade de matar. Mantém um corpo todo de vantagem. Anything Sweet corre em segundo, longe. Modern Times corre em terceiro, supermédio quarto. Estão nos 200. Na ponta, vontade de matar. 2, 3, 4 corpos de vantagem. Anything Sweet segundo, só os dois. Firme, fácil na ponta. Vontade de matar. Anything Sweet corre em segundo. Lá por dentro, Amazing Passion terceiro. Cruzam a faixa final. Primeiro, vontade de matar. Segundo, Anything Sweet. Depois, Amazing Passion.